da Bandeirantes de todo o Brasil. Estamos aqui com imagens ao vivo do estádio Cícero Pompeu de Toledo. Torcida do Corinthians fazendo uma grande festa, torcida do Sport, que é bastante grande. Olha que mais de 2.000 torcedores pernambucanos estão reunidos aqui contra 70.000 torcedores do Corinthians. Mas é uma festa bonita, nenhum incidente. No meio dessa multidão tem gente com camisa do Corinthians e camisa do Sport. Grande confraternização, tá aí o Nelsinho, o grande responsável pela campanha da equipe do Sport chegar onde chegou, e a torcida da Fiel. Aliás, por falar em campanha, vamos ver como é que chegaram Corinthians e Sport para essa grande final, primeiro jogo hoje. Vamos começar pelo Corinthians. Na primeira fase, o Timão foi ao Serra Dourada enfrentar o Barras do Piauí e definiu a parada lá mesmo, 6-0. Na sequência, o Fortaleza também não resistiu ao Corinthians, 2-1 no Ceará e 2-0 em São Paulo. Nas oitavas, derrota por 3-1 para o Goiás em Goiânia. Seria a eliminação? Que nada! O Morumbi deu Timão, 4-0. Nas quartas de final, nenhum problema. Duas vitórias sobre o São Caetano. 2-1 no Morumbi e 3-1 em Ribeirão Preto. Aí chegaram as semifinais. No Rio de Janeiro, o Botafogo venceu por 2-1. Na volta, o Corinthians devolveu o placar e a decisão foi para os pênaltis. Nessa hora, Felipe não ia desapontar a Fiel. Ó, Zé Carlos, correu, bateu, defendeu, Corinthians na final! É, Corinthians na final, a grande defesa do Felipe, Fernando Fernandes e o Corinthians de hoje. Boa noite, Luciano, boa noite para o amigo da Band. O Corinthians de hoje não vai ter Lulinha. Fez um teste no vestiário, sentiu um problema no quadril, tá fora, Alessandro entra no seu lugar. O Corinthians vai jogar com um Felipe, 20 Carlos Alberto, 3 Chicão, 4 William, 27 André Santos, 32 Fabinho, 29 Eduardo Ramos, 15 para Diogo Rincón, 5 Alessandro, 31 Dentinho, 17 Herrera. O técnico é o Mano Menezes. E a campanha do Sport brilhante para se chegar a esta grande final. Vamos a ela! A primeira vítima do Sport foi Imperatriz. Depois do empate por 2-2 do Maranhão, o Leão fez 4-1 na Ilha do Retiro. Contra o Brasiliense foi ainda mais tranquilo. Vitória fora de casa, 2-1, e goleada por 4-1 no Recife. Nem o poderoso Palmeiras foi páreo. Nas oitavas, após o empate sem gols em São Paulo, mais massacre na Ilha. E de novo 4-1. Nas quartas, o Inter venceu pelo placar mínimo no Sul. Mas a força da Ilha do Retiro fez a diferença. 3-1 e vaga garantida na semifinal. Contra o Vasco, vitória por 2-0 em casa e derrota pelo mesmo placar no Rio. Nos pênaltis, só Edmundo errou e colocou o Sport na decisão. E o Sport da decisão já está no gramado aqui no Morumbi. E o Petrin está acompanhando o Sport. Boa noite. Boa noite, Luciano. Olha, essa é a segunda vez que o Sport chega a uma decisão de Copa do Brasil. A primeira foi em 89, quando perdeu para o Grêmio. Não tem mais Romerito, que voltou para o Goiás. Luciano Henrique hoje será o substituto. O Sport vai jogar com três volantes para tentar segurar um bom resultado nesse primeiro jogo. Vamos então confirmar a escalação do Sport. Magrão é o goleiro 1, Luizinho Neto 2, Igor 3, Durval número 4 e Dutra número 6. No meio campo, os três volantes: Fábio Gomes 7, Daniel Paulista 5, Sandro Goiano 8 e Luciano Henrique 10. No ataque, Leandro Machado 9 e Carlinhos Bala com a 11. O técnico Nelsinho Batista, Luciano. Muito bem, arbitragem, vamos ver aí quem é o responsável por essa arbitragem. Éber Roberto Lopes, Milton Otaviano dos Santos e o Pedroso de Moisés é o outro assistente do Éber. Já vamos aproveitar para trazer o nosso querido Godoy, que é o aniversariante do dia. Godoy fez 18 anos hoje, vai se emancipar,
e recebe o abraço de todos aqueles que realmente admiram o seu trabalho e esse coração maravilhoso que ele tem. Só quem conhece o Godoy que sabe como é que é o Godoy. Boa noite, Godoy. Boa noite, Luciano. Boa noite, amigo que está de olho na Band e de olho também no Weber Roberto Lopes, árbitro FIFA do Paraná, atravessando um excelente momento com experiência suficiente para conduzir bem o jogo. Um jogo em que ele será muito cobrado e pressionado, principalmente se mostrar amarelos para os jogadores que estão pendurados. São 5 na equipe do Sport e 4 na equipe do Corinthians. Mas ele vai conduzir democraticamente, diplomaticamente, o máximo que ele puder. Se não for possível, aí sim ele punirá os jogadores com os cartões que se fizerem necessários, Luciano. Lá vem o Corinthians, já no gramado, o Sport, que foi muito bem recepcionado pela sua torcida. Torcida do Sport é bastante grande ali, a Sportnet. Torcedores que vieram de madrugada enfrentando a chuva em São Paulo. É torcida arretada essa do Sport. E olha a torcida do Corinthians, a festa que ela faz na entrada em campo da sua equipe, que está na segunda divisão do Campeonato Brasileiro, mas que tem a grande chance hoje de dar um passo à frente para se chegar a Libertadores, mesmo passo que pode dar o Sport com muito orgulho para o estado de Pernambuco, para a cidade de Recife. Já imaginou você vendo Sport Boca, Sport River? É isso que o Nordeste quer, é isso que o torcedor quer. Como torcedor do Corinthians, quer ver o Corinthians campeão se reabilitando perante não só a sua torcida, mas perante também a imprensa de todo mundo. Já no gramado, as duas equipes, os dois repórteres, o Fernando Fernandes e o Antônio Petri. Ao lado aqui do André. André, vem cá, segunda final que você vai disputar de Copa do Brasil. Vai voltar para casa de mão vazia dessa vez ou não? Não tem como, né? Sabemos, jogo muito difícil, final diferente. Hoje com a equipe do Corinthians, temos tudo para fazer um excelente final. Se Deus quiser, sagrado campeão. Deixa eu conversar com o Daniel Paulista, do Sport, que conhece bem essa torcida do Corinthians, sabe que a pressão vai ser grande, né, Daniel? Vocês estão vacinados em relação a isso ou não? Olha, já enfrentamos grandes adversários também em estádios lotados. Mas da mesma forma que a torcida do Corinthians pressiona a gente aqui, o Corinthians sabe que no jogo de volta a torcida do Sport também vai pressionar a equipe deles. O que pode ser considerado um bom resultado para o Sport hoje? Um empate ou uma vitória. Acho que a princípio a gente vem aqui para tentar fazer um bom jogo, procurar fazer gol, que é importante, mas procurando sempre a vitória. Fernando, pois é, os jogadores do Corinthians entraram num gás aqui. Deixa eu ver aqui o Carlos Alberto. Como é que se ganha uma Copa do Brasil? É, na determinação, na garra e na inteligência, né? Nós estamos jogando em casa, não vamos ficar desesperados, vamos jogar tranquilo para nós buscar o resultado aqui e depois buscar fora. Petri. Deixa eu ver aqui o Sandro Goiano, jogador muito experiente. Vem cá, Sandro, com toda a sua experiência de Grêmio, de Copa do Brasil, qual é a mumunha dessa competição, essa decisão aí? O que pode ser considerado um bom resultado hoje para vocês? Olha, a gente sabe que, primeiramente, boa noite, né? Esse jogo vale muito pra gente. Não é só aqui que se ganha esse título. Mas o que a gente produzir aqui pode nos ajudar a conquistar esse título na quarta-feira. Então a gente tem que se empenhar bastante para tentar levar um bom resultado para Recife. Tá legal. Sandro Goiano, Fernando. Olha lá daqui do Dentinho. Que dia é hoje, Dentinho? O dia do jogo da minha vida. Acho que é o melhor momento da minha vida. Uma final de campeonato. Espero dar de tudo de mim pro Corinthians sair com a vitória. Petri, deixa eu conversar com o Leandro Machado aqui, o número 9 do Sport. 0-0 é um bom negócio? Ou o time vai jogar pra frente pra tentar essa vitória? Ah, o time vai jogar exclusivamente com inteligência, né? Qualquer empate aqui, tem que ser sincero, é um bom resultado pra gente. Mas a gente, fora de casa, vem tendo dificuldade em fazer gols. Hoje a gente espera um time um pouquinho mais na frente, que a gente tenha mais opções lá na frente, para conseguir esse gol que nos dá um pouco mais de tranquilidade, mas lá também vai ser super difícil. Qual o tamanho da falta do Romerito? É grande, é um meia moderno, um meia que trabalha muito para a equipe, que cria e também chega lá na frente. Com certeza o grupo todo vai trabalhar também para dar esse presente para ele. Legal. Leandro Machado, Fernando. Olha lá daqui do Chicão. Chicão, o que o xerife faz para resolver um jogo como esse? Olha, nós conversamos bastante, né, nessa semana. A gente sabe que vai ser dois jogos difíceis, mas o Corinthians está preparado e a gente espera poder conseguir uma boa vantagem aqui, mas 1-0 também não está uma vantagem muito boa. Obrigado ao Chicão.
Deixa eu ver aqui o Magrão rapidinho. Você sabe que hoje a pressão vai ser, ou pelo menos promete ser dura, né, Magrão? Como aconteceu lá em São Januário, né? É verdade. A torcida do Corinthians, a torcida aqui incentiva. Mas a gente está preparado com essa pressão aí. E tenho certeza que a gente vai fazer o possível para levar um bom resultado para Recife. É um duelo meio particular entre Felipe e Magrão ou não? Não, acho que é um grande goleiro, Felipe. Mas tenho certeza que a gente vai fazer de tudo aí para poder furar a rede deles. Tá legal. Tá aí o Magrão. O Sport estava aquecendo do lado esquerdo, agora vai jogar do seu lado direito, viu, Luciano? Muito bem, tá aí, portanto, o amigo da Band de todo o Brasil, mostrando que o Sport já inverteu a posição, vai ficar do lado direito. E eu estou com um probleminha aqui no retorno, agora para estar normalizado. No lance final especial, Dia dos Namorados, você pode comprar um carro Sorento e mais um carro Kia Picanto por um preço bem pequeno. Envie um SMS do seu celular com o valor do lance para 49766. Se ele for menor e único, os dois carros serão seus. Pelo valor que mandou na mensagem, digite apenas o valor do seu lance, nada mais. E atenção, hein? Seu tempo está acabando, você só tem até o dia 12 para participar. Mande agora o seu lance para 49766. Quase tudo pronto aqui no Morumbi. Neto, boa noite do Neto. O jogo é de decisão, Neto. É um jogo de decisão e a equipe do Corinthians tem que prestar muita atenção com o Leandro Machado e com o Carlinhos. Eu acho que são os dois jogadores de referência da equipe do Sport, que é um clube grande, é um clube que já foi campeão brasileiro, é um clube onde tem um treinador excelente, que é o Nelson Batista, que foi campeão pernambucano, e o Sport ressuscitou. Falar a verdade, o Nelson Batista, tá aí o abraço do Mauri, que foi goleiro do Náutico, está abraçando ali o Felipe, né, que é o grande ídolo da equipe do Corinthians. O time do Sport é um time que toca muito a bola, um time que marca forte. Eu só acho que o Corinthians deveria entrar com uma Costa no lugar do Diogo Rincón, que não tá bem fisicamente, mas a saída do Lulinha faz com que o time do Corinthians fique um time muito mais marcador, com o Alessandro fazendo a força aqui do lado direito com o Carlos Alberto e marcando o Dutra, que sabe bater muito bem na bola, o canhoto Dutra, que já jogou no Santos. É um jogo que ninguém pode falar, na verdade nem a mãe de Iná sabe quem vai ganhar esse jogo. Vai começar o jogo no Morumbi. Apitou o árbitro, olhou, rola a bola o Sport, vai começar a decisão. 180 minutos Corinthians Sport hoje aqui no Morumbi. Na próxima quarta-feira, na Ilha do Retiro. Aí o corte feito pelo jogador do Corinthians. Já jogando pelo lado esquerdo, o André Santos. Tentou no campo de ataque, aparece na zaga da representação do Sport, o Durval. Fez o corte e o André Santos outra vez apareceu. A bola acabou saindo, o remisso lateral é para a equipe do Corinthians. Imagina, está todo parado o estado de Pernambuco, Nordeste. Todo mundo ligado na Band. Um abraço para você. Você corintiano de todo o Brasil também, um grande abraço. Lá vai Dutra. Boa bola enfiada. Vamos ver surgindo o Fábio. Fábio Gomes tentou sair de dois corintianos. Medal para a equipe do Corinthians. O corte foi feito pelo Chicão. E falta marcada pelo árbitro da partida. Olha, o que eles puseram de fogos de artifício é brincadeira. E agora estão soltando aquelas bandeirinhas ali atrás do gol do Magrão, olha aí. Olha o que tem de coisa para ser queimada. Aí vão dizer que não vão enxergar o campo. Duas observações rapidinho. Tocaram o hino nacional sem mais nem menos às 9 horas e 25 minutos. Ora, se é para tocar antes, faz uma solenidade. Hasteia a bandeira do Brasil, faz um hasteamento bonito, uma solenidade com hasteamento da bandeira do Corinthians, com hasteamento da bandeira do Sport, porque assim o torcedor presta atenção, porque o torcedor aqui ficou gritando de um lado Corinthians, do outro lado Sport, ninguém cantou o hino nacional. O hino nacional parecia música de oitava geração, quer dizer, é lamentável, né? Vamos ver se o Sport faz isso na ilha, faz uma solenidade. O hino nacional merece. Aliás, nosso país merece. Vamos ver o time do Corinthians. Chicão. Tentativa para o campo de ataque. Melhor para a equipe do Sport. Carlos Alberto desceu. Bom lance do Carlos Alberto. Herrera. Lá vai para a direita. O Herrera falou: eu não vou para dentro da grande área. E acabou a bola sendo tocada pelo Durval.
porque o que estão soltando de foguete ali atrás, o Herrera já soltou a bola. Escanteio para a equipe do Corinthians. Vai cobrar o Alessandro. Por enquanto a fraternidade dentro da grande área. Alessandro levantou, bola tocada outra vez para fora pelo Dutra. Ou o Sandro Goiano, foi o Sandro Goiano. Sandro Goiano colocou para fora. Escanteio para a equipe do Corinthians. Não, o árbitro deu tiro de meta, então não foi o Sandro Goiano. Diga, Godoy. Não, o árbitro errou, porque o assistente Milton Taviano deu escanteio e o Weber assumiu para ele, dando o tiro de meta. Nitidamente quem tocou para fora foi o jogador do Sport Recife. Portanto, errou o Weber Roberto Lopes e pede desculpas para o Milton Taviano. E aliás, a Câmara da Bandeirantes mostrou mais uma vez, com toda a nitidez e qualidade, quem é que botou para fora. Foi o jogador do Sport. A televisão é o seguinte, não há como inventar, né? A festa continua com Guilherme Santiago e muita emoção no Country Star nesta sexta, 10 da noite, no Terra Nativa, aqui na Band. Olha o Rincon. Bola colocada na direita, aparece. Carlos Alberto acabou tocando a bola para fora. Luciano. É um certo nervosismo. É claro, início de jogo, diga. E o problema é que tá caindo um sereno aqui, o gramado tá muito escorregadio, a bola fica viva. Bom, rapaziada, jogador tem que ficar esperto. Tenta a equipe do Corinthians sair pelo círculo central. Vai jogando lá com o André. E o que o Fernandinho falou, tem sentido sim. Por quê? Porque a bola, além de ficar viva, como ele disse, a dificuldade de você dominar, de você passar a bola e ir no rebote do goleiro. Tá chegando o Corinthians com perigo, tentou a finta, perna esquerda na boca do gol, foi o Dentinho, olha só quem vem de trás de presente para César. César corta para a equipe do Sport. Vai tentar o contra-ataque, o Sport. O Sport tem um contra-ataque que eu vou te contar, amigo. É bom, hein? Olha a volta do Alessandro. Alessandro colocando para fora. Bola para fora. Lateral que favorece a representação do Sport. O Fábio Gomes é o número 7. E o Daniel Paulista não tá no campo, não. Tá? É 5? Tá sim. Número 5, Luciano. Então tá bom. Então, feitas as devidas correções, o Fábio é número 7, o Daniel Paulista é número 5 e vamos nós. O Nelsinho mudou o time com isso, olha aí, Dentinho. Vai embora, tentou a jogada individual, bateu pra gol, uma bomba! Dentinho, que tinha dito que faria o jogo da sua vida, botou acima da meta. E acorda, explode a torcida do Corinthians aqui no Morumbi. Que bomba dado por ele. Tiro de meta para a equipe do Sport. Fórmula Indy, a segunda corrida noturna da temporada. Grande prêmio do Texas ao vivo neste sábado às 10h30 da noite aqui na Band. E olha, acima de tudo, você vai ver a verdade no Jornal da Noite com Boris Casoy. Logo após o futebol. Tendo inclusive comentários do Neto. Vai Dentinho outra vez para dentro da grande área. Fintou, invadiu, bateu. Perigoso a bola do Dentinho. Dois grandes lances pro Dentinho. Quase na marca dos 6 minutos, Neto. É, o Dentinho, ele tem... Você disse agora há pouco, o jogador fica nervoso, né? Ainda mais ele, que há 13 jogos não consegue fazer um gol. E ele, para mim, ele fez falta no Luizinho Neto, na sua opinião, do Godoy. Para mim, ele empurrou o Luizinho Neto, que é um batedor de faltas. É um cobrador de faltas o Luizinho Neto. O que precisa ter nessa hora é tranquilidade. Você não precisa usar força. Tem que usar calma ali, fazer o gol batendo fraco. Não precisa usar força para que a bola vá lá em cima. Então o nervosismo do Dentinho faz com que ele não consiga fazer os gols. Mas o Corinthians no contra-ataque está bem. Aí Diogo Rincon, a falta marcada que favorece a representação do Corinthians. Carlos Alberto estava ali no terreno. E a falta cometida pelo número 7, Fábio Gomes. É uma transmissão para você de todo o Brasil. Detalhes, só aqui na Band você tem os melhores comentários, as melhores informações. E muito mais emoção, olha só o Corinthians. Chegou, bola atrasada, com o pé. Tá certo, Magrão. Que nasceu em São Paulo. É paulista, portanto. E o Luizinho Neto é de Cachoeira do Sul, do Rio Grande do Sul. Vem Corinthians, a primeira partida da final da Copa do Brasil. Caminho mais curto para se chegar a Libertadores da América. André Santos.
Você está ouvindo um barulho estranho, é o pessoal que fica em cima aqui das cabines de rádio e televisão e ficam batendo na cobertura. A gente tem que entender que hoje é um dia de festa e de muito nervosismo. Olha aí o pé. É, moleza ou não? Eles estão sobre a cabine. Logo embaixo. Eles estão, viu, Luciano? Eles estão sobre a cabine, sentados aí, sobre a cabine da Bandeirantes. Mais um pouco eles escorregam, viu? É preciso tomar cuidado. Mais um pouco eles comentam o jogo para nós aqui. Bola atrasada lá pro Felipe. Olha só, cuidado. Levantamento feito com a perna direita. Melhor pro time do Sport. Bem Dutra. Fez o corte lá para o Fábio. Tentava Fábio. Dutra. De novo. Bom lance com o Fábio. Tenta chegar o Sport. Bola cortada pelo senhor Fabinho. E põe pela linha de lado, mas o árbitro dá a bola para a equipe do Corinthians. Será que eu estou vendo outro jogo ou não? Impressionante. Aquela bola foi escanteio, agora a bola era do Sport. O erro foi mais uma vez anotado e falta agora para a equipe do Corinthians. Foi derrubado o jogador Herrera pelo Durval. No campo de ataque do time de Parque São Jorge, vamos caminhando para a marca dos 10 minutos desse primeiro tempo, 0 a 0. Deixou lá para a cobrança o Eduardo Ramos. André Santos. Deve ser o André que bate melhor com a perna esquerda. Essa bola tem que ser jogada ali no primeiro pau, em cima do Sandro Goiano, para chegar para cabecear. Não desse jeito aí. E é isso, é o grande problema do jogador brasileiro hoje, que num lance como esse ele pode decidir um campeonato. Então ele não consegue bater, passa o pé de apoio em cima da bola. E o André Santos, que sabe bater na bola, desce os dois zagueiros, desce o lateral, desce todo mundo e mete uma bola para fora. O Sport tem uma grande vantagem sobre o Corinthians, que é o Luizinho Neto, que é o jogador que cobra todas as faltas, laterais, escanteio, e dificilmente ele erra uma bola. Futebol na Band, muito mais emoção. Chegou o Time Mania, a nova loteria da Caixa. Aposte. Vem Corinthians. Tá levando pro campo de ataque o William Eduardo Ramos. Olha o André. Na passagem voltou para tentar o corte melhor pro time do Corinthians com Carlos Alberto. Botou na grande área. Herrera vai cabecear. Melhor bem o central do Sport. Igor. Olha o Sandro. Olha o Sandro. Não é o normal do Sandro Goiano, não. Mas agora a recuperação do time do Sport. Esse contra-ataque do Sport é perigoso para a equipe do Corinthians. Sandro Goiano. Boa bola virada na esquerda. Tentou ajeitar. O pessoal disse que foi no braço, o árbitro disse que não, o bandeira disse que não, a bola foi fora. Eu queria ouvir a opinião do Godoy. O que vale mais para mim é o Godoy. Ô Luciano, eu também estou estranhando, viu? Se isso não é dominar com o braço, é só se a extensão do peito do jogador agora mudou de diâmetro e de perímetro. Mas a falta na frente do Éber Roberto Lopes e também na frente do Milton Taviano. Não poderiam deixar passar, né? Sem marcar a falta. Olha aí, ó, aquela dividida que foi dada lateral para o Corinthians. Nada, nada você perde aqui na banda. O Carlinhos Bala tá jogando ali, ó. Meu Luciano? Muito atrás, diga. É exatamente sobre isso, né? A preocupação do Nelsinho é que o Carlinhos Bala volte para fazer a marcação do André Luiz. E aqui pela esquerda, o Fábio Gomes, que é volante, está jogando como um ponta esquerda, marcando as descidas do Carlos Alberto. Pegou uma falta ali do Luizinho Neto. Pegou uma falta em cima do Dentinho. O Dentinho já arrumou três confusões, né? Duas bolas que ele quase fez gol e agora a falta ali. E a jogada é interessante porque o Luizinho Neto fica mais como lateral e principalmente quando o Dentinho cai como um ponto esquerda para sair jogando aí a falta, é onde o Corinthians leva vantagem, é onde está pressionando a equipe do Sport. Olha a cobrança para a equipe do Corinthians, levantamento fechado, bem Sandro Goiano. Foi André Santos quem cobrou. E agora a falta para a equipe do Sport. Um abraço para o nosso querido Raul Henrique. Está lá em Brasília, ao lado do nosso Jabas Vasconcelos, torcedores ilustres do esporte.
como os torcedores ilustres do Corinthians, né? O meu querido Toquinho, cada vez mais perto do Corinthians, mais uma decisão. E o velho coração que eu digo de torcedor, porque de idade ele é muito novo. 0 a 0. Batendo bola lá atrás, Durval. Igor. Sandro Goiano. Olha o Sandro Goiano do círculo central. Sai da marcação do Herrera. Deu lá pro lateral, Luizinho Neto. Luciano. O Sport ganha tempo de uma forma técnica, diga. Carlos Alberto vem aqui na beira do gramado, está sentindo a perna, a costa e o Wellington Saci já vão para aquecimento. Não sei se é precaução ou preocupação com o jogador do Corinthians. E olha, estava completamente impedido, o jogador do Sport marcou bandeira, confirmou, o Leandro estava impedido. Vamos ver se estava mesmo, Godoy. É, ele está nas costas do jogador do Corinthians, o Chicão, por isso que o impedimento foi marcado pelo Diber Pedrosa, assistente número 2, que é do Rio de Janeiro, integrando a FIFA pelo primeiro ano na sua carreira. Tudo sobre o mundo do esporte, a primeira reportagem especial da série 2008, 50 anos do primeiro título da seleção brasileira, lá na Suécia em 58. Band Esporte Clube com Luiz Altenhofen. E o nosso Guilherme Arruda, nesse sábado, 1h15 da tarde, aqui na Band, olha o Sport chegando. Carlinhos Bala não era o Leandro. Carlinhos Bala está jogando muito mais aqui atrás do que lá na frente. E isso é uma característica que o Nelsinho fez, colocando só o Leandro Machado, esse que está caindo aí, que é muito bom centroavante, o Fabinho fazendo a cobertura em relação à jogada, é mais do Godoy, para mim foi falta, né? Não sei se foi ombro a ombro, mas na minha primeira visão aqui agora, o time do Corinthians, se o Carlos Alberto, que tá aqui descendo, sair, e ele colocar o Wellington Saci, ele coloca o André Santos como meia. Eu prefiro o Acosta, colocando o Acosta para jogar e coloco o Alessandro como lateral. Vai embora o time do Corinthians. Tá chegando lá perto o lateral, André Santos, André Santos. Alessandro. Pegou bem, fugiu aqui pela direita o Carlos Alberto esperando o lançamento. Fabinho. Toca a bola o time do Corinthians. E o tempo vai passando, isso é favorável ao time do Sport. Vamos para a marca dos 15 minutos na área. Magrão. Tranquilidade absoluta para a equipe do Sport. Bom corte de cabeça por parte do Corinthians. Fabinho. Pegou a falta ali do Luizinho Neto, hein? O Luizinho está faltoso hoje. É que o Dentinho tá dando muito trabalho, então ele tá querendo na antecipação e tá perdendo o time da bola. E aí o Dentinho, malandramente, no bom sentido, ele vai e cai, e aí o árbitro entra na dele. 0 para o Corinthians, 0 para o Sport, 0 para o Fluminense, 0 para a equipe do Boca. Copa Libertadores, Brasil sendo representado pelo Fluminense. Na primeira partida, 2-2 em Buenos Aires. Quem sabe o Flu elimina o Boca. Vamos torcer. Tudo é Brasil. Toque do capitão. Lá atrás, William, que é de Belo Horizonte, o mineiro. Juntamente com o jogador Lulinha. Aliás, perdão, Dentinho. Vai embora. Passou Carlos Alberto. Foi lançado. Atenção, bateu para fora. Belo lance do Corinthians com a chegada do Carlos Alberto, bem à sua frente aí, Petrin. Na verdade, do lado do Fernando, né, Fernando? Pois é, e o Carlos Alberto chegou com tudo e o Mano Menezes pôs a mão na cabeça, levantou do banco. E a todo momento, Luciano, que ele levanta é para orientar o time. Ele quer uma marcação mais na intermediária, ele está pedindo isso constantemente. Pediu para o Alessandro agora, já pediu para o Carlos Alberto. Não sei se o pessoal está entendendo. Passe bola para a equipe pernambucana. Fábio, trabalha bem o Fábio. Só que perdeu e agora pode se complicar, hein? E quem perdeu foi o Luciano Henrique. Chegou o Corinthians, invadiu, bateu. Na hora H foi travado. Igor. Salva o time do Sport com o Corinthians chegando, levantando o torcedor aqui no Morumbi. Ouça a torcida do Corinthians. Vamos lá, meu engenheiro. Vanusa. Olha a cobrança do escanteio na boca do gol. Tira bem Sandro Goiano.
0 para o Corinthians, 0 para o Sport. Da mesma forma que a torcida do Corinthians empurra seu time, a torcida do Sport vai quarta-feira lotar a ilha, não tem a menor ideia. E olha que os 2 mil torcedores aqui, ou 3 mil, acho que chega a 3 mil ali, estão ali fazendo uma festa danada também. Vamos para a marca dos 18 minutos, é a primeira partida final da Copa do Brasil. 0 a 0. Carlinhos bala, hein? Onde está o Carlinhos? O André ganhou, botou na área, vai virar. Voltou, botou, outra vez, corta Igor. Dentinho foi quem cruzou, grande oportunidade para o Corinthians, escanteio, faz o torcedor pular no Morumbi. É o terceiro escanteio para o Corinthians. André Santos, a pressão é toda preto e branco. Time do Leão está se defendendo, tentando acalmar um pouco o time do Corinthians. Olha a cabeçada, liberdade, em cima da linha de gol, voltou, gol! Dentinho! No primeiro lance, Daniel Paulista em cima da linha de gol, salvou o Sport. Dá uma olhada, Magrão. Não conseguiu, Daniel tirou. Na volta a bola bateu no Igor e botou lá dentro, Dentinho de curva. 1 para o Corinthians, 0 para o Sport. Tá lá dentro, Godoy. Carimba, Luciano, carimba que o gol foi legal. Veja bem, Neto, que surgiu depois de um bate e rebate, o Daniel salvou. Mas o interessante é quando você tem um cara que sabe bater escanteio, como o André Santos, né? Não o Alessandro, como já bateu dois aqui e não conseguiu, ele bateu bem escanteio. E o William, que para mim é um dos grandes zagueiros hoje do futebol brasileiro, que joga muito, que é o capitão do time, ganhou do Durval a cabeça, jogou a bola para dentro, e aí o Fabinho bateu, a bola bateu no ombro do Dutra ou no braço dele. E aí é onde sobrou pro Dentinho, depois de 13 jogos, consegue fazer o gol mais importante, na minha opinião, da carreira dele. E agora o que o Corinthians tem que fazer é continuar jogando dessa mesma forma, porque o time do Sport estava muito atrás, estava deixando o time do Corinthians pressionar, principalmente do lado esquerdo. E olha o Felipe, a bola que ficou, quase levou, Felipe. Bom, basta dizer que o Carlinhos Bala não tinha atuado no ataque. E aí, e você já na sua narração, você já tinha falado, olha, o Dentinho está lá do lado esquerdo, está pegando a bola sozinho, o Luizinho Neto não fez nenhuma jogada. Aí tem que jogar o Carlinhos Bala, cara. E ele é bom de bola. Olha o Carlinhos, chegou na linha de fundo, cruzou na boca do gol, Felipe sai para defender. Luciano. Bem à frente ali da torcida do Sport, diga. E o Dentinho trocou chuteiro, ele vinha jogando com uma laranja, falou que não tava dando sorte. Eu falei, vai mudar, meu irmão. Ele falou, hoje de branco, vamos ver o que acontece. É, o que eu fiquei sabendo, Fernandinho, que tem um amigo dele, que é corintiano, que deu uma dura nele para ele tirar aquela chuteira, viu? Achou feio? Lateral para a equipe do Sport. Achou feio e parece que estava dando errado, né? Além de feia a chuteira, o Dentinho, que é um jogador habilidoso, que faz aquela jogada, o defensor olha a chuteira dele e fala, brincadeira, pô. Pô, o que é arco-íris agora? Tem que jogar com a chuteira certa, né? E a posse de bola para a equipe do Corinthians, domina lá atrás o capitão William. 1 para o Corinthians, 0 para o Sport, e vamos para a marca de 21 minutos. O Nelsinho mostrava que queria segurar um 0-0 até os 30 minutos, não conseguiu. Mas tem muito jogo pela frente. O time do Sport já saiu de situações dificílimas. E já é um time maduro. E o time do Corinthians vai, bom toque de calcanhar. Olha só o Dentinho, chegou perto, bateu pro gol. Bom corte feito ali pelo jogador do Sport número 5, às costas do Daniel Paulista. Tá muito isolado na frente o Leandro Machado, né? É um leão ali. É, e aí você tem o William, o Chicão, cada um sai na cobertura. O Fabinho faz também o terceiro zagueiro. E aí o time de esporte fica na dependência do Sandro Goiano fazer lançamento. Fica difícil, não pode. O esporte é um time rápido, né? É um time onde ele tem a velocidade com o Carlinhos Bala, e aproveitar essa velocidade do Carlinhos Bala para que o Leandro Machado tenha essa oportunidade para antecipar no primeiro pau, para ele fazer gols. Tanto antecipando o primeiro pau, quanto chegando essa bola no segundo pau de cabeça, que ele é muito bom. E agora uma jogada que o torcedor do esporte gosta, acredita, é com o Luizinho Neto levantando. Vamos ver se ele põe na cara do gol.
Ele sabe onde coloca a bola. É um jogador que num cruze ele praticamente faz assistência. Bom momento para o time do Sport. 1 para o Corinthians, 0 para o Sport. Está todo mundo dentro da grande área. Já autorizado. Vamos ver. É o Igor, está lá. Levantamento é bom do Luizinho. Cortou bem. Cortou bem de cabeça para a equipe do Corinthians. O zagueirão Chicão. Recuperação seria para o time do Sport. Melhor para o time do Corinthians. Está aberta a defesa do Sport. André, boa velocidade. Boa bola, se virar é meio gol, agora, agora. Gol de Herrera para o Corinthians. No contra-ataque maravilhoso. Ficou todo mundo lá esperando voltar de táxi. Na equipe do Sport, os Corinthians desceu com 6. Olha aí. 1, 2, 3, 4. E tinha mais dois ali atrás. Tá lá dentro. É do Corinthians. 2-0. E aí, Godoy? E aí, Luciano, que eu vou esperar um pouco para carimbar. Eu quero ver como nasceu essa jogada do Carlos Alberto dividindo lá no campo de defesa e armando o contra-ataque. Que é lá que os jogadores do Sport Recife estão reclamando que aconteceu uma falta e o seu Éber Roberto Lopes não marcou. Lá no início da jogada, quando o Carlos Alberto pega o rebote e disputa a bola com o jogador do Sport. Aí, portanto, a confirmação da falta que o árbitro não deu e depois originou o gol do Corinthians. Quer dizer que você não carimba, Godoy? Não, não, não carimbo, não. Não carimbou. Neto, 2-0, Corinthians. E você tem, em relação ao segundo gol da equipe do Corinthians, o Sport, como sabe, e você disse bem em relação ao Luizinho Neto, foi todo mundo para fazer o gol de cabeça para tentar o empate. O Corinthians ganhou no contra-ataque com o André Santos fazendo uma partida muito boa. E aí o Sport estava desordenado na sua defesa. E desceu com 6 jogadores. Tanto é que o gol só saiu porque o Diogo Rincón foi muito inteligente. Porque se ele domina a bola, o jogador do time do Sport ia pegar. E tá aí o lance, ó, Godoy. Visível, visível, visível que o Carlos Alberto atinge o jogador do Sport. O Luciano Henrique, portanto a falta aí, olha só, deveria ter sido marcada no campo de ataque do Sport Recife, não foi marcada a falta a favor do Sport, o Corinthians fez o contra-ataque e o gol, que iniciou numa jogada irregular. Parabéns, parabéns à nossa imagem, ao Morgante e aos comentaristas, não só o Neto, também o Godoy, que aqui é assim, a gente fala, não tem esse negócio não. Se houve a falta, houve a falta, ela foi mostrada, o gol foi iniciado de forma irregular. E o Godoy não carimbou. E tem uma coisa, dá pra perceber quando é falta pela trajetória da bola. Se o cara deu o carrinho do lado esquerdo, ela não pode ir reta, a bola não pode fazer a mesma trajetória. Ela tinha que sair do outro lado. E ele não viu isso perto do lance. E aí deu o contra-ataque, o Fabinho pegou, o André saiu em velocidade. E o Diogo Rincón, pra falar em relação ao gol, ele foi inteligentíssimo. Porque se ele domina a bola, não sairia o gol. Ele deixou a bola passar no meio das pernas e o Herrera fez um golaço de perna esquerda, que vem sendo o grande ídolo, o grande jogador da equipe do Corinthians, o Herrera. Todo mundo escorregando, né, Luciano? Tá, o Carlinhos Bala passou lotado ali. Melhor para a equipe do Sport, boa recuperação do time do Sport. A bola acaba tocada pela linha lateral. Luciano. É que o pessoal confia tanto na imagem da Band, nos comentários críticos, polêmicos, sérios, do Neto e do nosso Godoy, que não carimbou, por eles mudam para ver. Eles vêm aqui para ver, porque aqui realmente a gente tenta mostrar a verdade e falar só a verdade. E olha o time do Sport. Dutra. 2 para o Corinthians, 0 para o Sport. Vamos tentar o Fábio, bola colocada para fora. Agora o problema é que o Nelsinho está preocupado do time ir que nem um louco desesperado para frente. É isso que o Corinthians quer. E aí perde a Copa do Brasil, né? Porque tem um outro jogo em Recife. O que não pode é tomar o terceiro, o quarto, senão vai ficar difícil reverter essa situação em Recife. O que tem que entender o Sport é que agora está errada a formação do Sport. Está todo mundo lá na frente, se tomar a bola de novo o Corinthians, sai no contra-ataque e faz o terceiro. Tem mais aí, do quanto a gente está? 26 minutos, mais o restante, 20 minutos, mais o segundo tempo e mais 90 minutos em Recife. Não pode desesperar, está todo mundo na frente, ó.
E olha o Sport, chegou na boca do gol, Maurizinho. Desperdiçando boa oportunidade, tiro de meta, futebol na Band, mais emoção. Casas Bahia, aqui atendimento e dedicação jogam juntos. Logo após esse grande clássico nacional, Corinthians e Sport. Sport já foi campeão brasileiro, é um clássico nacional. Na primeira partida decisiva você vai ter Boris Casói e o Jornal da Noite. Olha aí, olha aí. Magrão, mais um Herrera. O Herrera na bola atrasada para o Igor. Igor Magrão. Eles têm que estar acordado porque o Herrera, olha só a brincadeira. Não é o Rogério Ceni, não pode brincar. Até porque o Rogério Ceni ali, para mim, ser o melhor goleiro do país, essa bola ele atrasa, qualquer jogador atrasa com qualidade. O Igor deu um rojão pro Magrão, né? E o Herrera, por isso que o torcedor corintiano é apaixonado por ele. Levantamento para a grande área, o Herrera tá em todos. Em todas, Durval cortou de cabeça, volta o time do Corinthians. Chicão, botou para a grande área, olha o toque do Herrera. Magrão que pega. Eduardo. Foi quem tocou de cabeça para fora, arremesso lateral para a equipe do Sport. Vamos para 29 desse primeiro tempo, 2 para o Corinthians, um gol que iniciado de uma jogada irregular para a equipe do Corinthians, 0 para a equipe do Sport. Aí no Sport, tenta se reequilibrar, o Nelsinho está ali ao lado. O Dutra tentou cavar uma falta, o árbitro esperou a bola sair, arremesso lateral para a equipe do Sport. Ali o Nelsinho. Está bem à frente sua agora, né, Petri? Exatamente, está reclamando da falta que ele não marcou sobre o Dutra. E quem está acompanhando a transmissão também lá em Goiânia é o Romerito, Luciano, que é artilheiro da Copa do Brasil com 6 gols. Ele e o Edmundo do Vasco, né? Não houve acerto entre o Sport e o Goiás. Ele teve que voltar ao time goiano, mas ele acompanha a partida. O Herrera com esse gol foi a 5 e, portanto, o Herrera ainda tem chance de ultrapassar o Romerito, que tem 6 nessa disputa pela artilharia da Copa do Brasil. Agora, aí é falta de competência do presidente e do diretor da equipe do Sport. Se você não acredita no seu time e você não faz um contrato com o seu melhor jogador, que o Romerito hoje é uma referência nacional, ele que saiu do Goiás, veio pro Corinthians, joga muita bola, mas muita bola, o Romerito joga como segundo volante, terceiro homem do meio campo, faz gols pra caramba. Aí você na Copa do Brasil, você faz um contrato aonde quando vai terminar a Copa do Brasil você tem que devolver o jogador. Isso é muita incompetência do presidente do Sport, que não acreditava no seu time. Olha a cobrança para a equipe do Sport, lá vai Luizinho Neto para a cara de 2-0, na boca do gol, perigo, Felipe. Boa saída do Felipe, Alessandro. Evita a saída pela linha de lado. Olha o Herrera, esse batalhador aí que acaba conquistando a torcida do Corinthians. Me lembra muito o Artime que teve no Palmeiras, que não era considerado um jogador, né? Muito técnico, mas sabia fazer gol, e outros grandes centroavantes que passaram aqui pelo Brasil. Bola para fora, mas é do time do Corinthians. E o Luciano? Vamos. Ele tem o que o corintiano mais deseja, que é raça. Isso em argentino sobra, né? Lógico. Bateu de qualquer maneira o zagueiro central da equipe de Recife, botando lá na grande área o Igor. Aparece o William. Vai se tranquilizando a torcida do Corinthians. A torcida do Sport está calada. Mas sabe que um golzinho marcado com esse 2-0 muda completamente o panorama do jogo, hein? O que não pode é tomar mais gols. Bem-vindo, Corinthians. Vai bater ele fora da grande área. O Eduardo. Espera Carlos Alberto. Vai pro lançamento, Carlos Alberto. Eduardo. Olha a marcação que é feita. Tá cercado ali. Botou pra grande área. Tá feito o corte. Completou Dutra. É uma matemática que a gente tem que explicar. Está 2-0 para o Corinthians, é um belo resultado para o Corinthians, indiscutivelmente. Mas se o Sport faz 2-1, morreu o problema. E ganha de 1-0 em Recife, o Sport é campeão da Copa do Brasil. Em relação ao Eduardo Ramos, esse menino que foi mandado embora do Goiás, porque num treinamento ele jogou a camisa do treino no chão e depois ele saiu. E ele joga uma função que ele não está acostumado. Olha aí, Eduardo. E olha só o Corinthians!
Mas deu a impressão que foi com a mão. O Mano pulou que o Igor teria. Eu só digo isso, teria, depois que eu olhar a imagem da Bandeirantes. E nós temos vários ângulos. O Mano não admite, olha aí. Luciano, no slow motion, no slow motion, até parece que foi intencional, mas você vai ver que não foi intencional, foi sem querer, foi bola na mão. E outra coisa, se a bola passa, o Eduardo Ramos estaria impedido. Portanto, não tem o seu Mano dar escândalo lá na área técnica para não ser expulso e se bancar o irresponsável, como aconteceu contra o Botafogo. Então que ele trate de controlar-se um pouco mais, que até agora, nesse lance aí, a arbitragem foi correta e o único erro grave da arbitragem até agora beneficiou o Corinthians. Só para terminar do Eduardo Ramos, uma função difícil que ele faz de segundo volante, tanto é que o Corinthians contratou muitos jogadores e ele vem desempenhando um ótimo futebol, de muita personalidade. Olha o corte de cabeça ali do cruzamento feito, Carlos Alberto. Apareceu para completar, Chicão. Moveu o Alessandro, melhor para a equipe do Sport. Dutra podia cruzar e na bola também estava o Fábio. O Bandeirinha está dizendo que é para lá e o Nelsinho está dizendo que é para cá. É claro que prevaleceu o que diz o arbitragem, um arremesso lateral para a equipe do Corinthians. Mas o Rincón acabou empurrando o jogador Daniel Paulista. Falta marcada que vai ser cobrada para a equipe do Sport. 2-0 Corinthians. Domingo, direto da ilha para todo o Brasil, menos Recife, Sport e Palmeiras. Outro grande jogo para você aqui na Band. Carlinhos Bala. E na quarta-feira o jogo da volta, né? Carlinhos, boa tabela. Luizinho. Evitou a saída pela linha lateral. Vai para o cruzamento. O pessoal deve ter tido várias lições. E o Dentinho vem ajudar para não haver o cruzamento do Luizinho. Ele sabe que ali é quase que mortal. Mas acabou cometendo falta em cima do Luizinho. E a falta para a equipe do Sport. Faltas cometidas, 6 para o Corinthians, 5 para o Sport. Vai para a bola, Luizinho. Olha só o Igor. Levantou, perigou. Um corte de cabeça do Eduardo, recuperação no time do Sport. Carlinhos recebeu do Sandro, lá vai Carlinhos, bateu pro gol, mal. Futebol na Band, mais emoção. Cartão Ipiranga, peça já o seu. Um abraço para você de todo o Brasil nos prestigiando na transmissão que a Band faz. Se prepara para as Olimpíadas de Beijing. Você vai ter a maior cobertura aqui na Band. Carlinhos. Bola colocada para fora. Arremesso lateral para o time do Sport. Você vê que é o nervosismo de um time que falta, às vezes, experiência. Agora o Sport está jogando o futebol que ele está acostumado a jogar. Teve que tomar 2 gols. Tem que botar a cabeça no lugar, adiantar um pouquinho a marcação do Daniel e do Sandro Goiano, adiantar o Dutra e a saída do Carlinhos Balas lá do lado direito, com a chegada do Luciano Henrique. Olha aí, ó. Bom lance, chegou o Sport na cara do gol, tirou, bateu, voltou, boa chance, Carlinhos Bala. Bateu de pé na esquerda, toca na zaga, com o André Santos salvando a equipe do Corinthians. Tô falando, Sport bem-vindo, a presença do Luciano dentro da grande área. Foi cercado por 2 e na bola tirada pelo capitão do time do Corinthians, o William, ele deu de graça a bola pro time do Sport. Vamos ver a cobrança do escanteio, Luizinho Neto, sai do lado direito, vem aqui pelo lado esquerdo. Placar de 2 para o Corinthians, 0 para o Sport. Mais um gol do Sport, muda muito a figura do jogo, hein? Torcedor do Corinthians não pode nem admitir. Péssimo escanteio cobrado pelo Luizinho. Bola vai saindo, o arremesso lateral. Futebol na Band é muito mais importante. Você vai ver que lance bonito aqui, ó. É, o lance da Lux Collor. Para quem será que foi o lance? Tá aí, o primeiro gol do Corinthians. Foi tão bom quanto pintar com Lux Collor. Lux Collor, a tinta da pintura inteligente. Rende, dura muito mais. Foi para você, Dentinho. Olha só o time do Sport. Vai embora, tá lutando bem, tá ganhando. Cruzamento na boca do gol feito pelo Fábio.
quase ele tomou. Cortou bem para a equipe do Corinthians, Chicão. Levantamento lá para o Fabinho. Já colocou para o Herrera. Ficou no mano a mano ali, mas a bola é colocada para fora pelo Igor. E o mano tá bravo, o que tá vendo aí? Ele quer que acerte a marcação, principalmente lá do lado direito. O André Santos já sinaliza para o treinador, dá até um bate-boca aí. Tem alguma coisa que não tá funcionando no time do Corinthians. Sabe o que não tá funcionando? É que como o Carlinhos Bala estava voltando para marcar, o André Santos estava indo muito para frente. Então o que ele quer, o mano? Que faça a marcação em cima do Carlinhos Bala, mano a mano. O André Santos não precisa ficar de lateral do lado esperando. Encosta no Carlinhos Bala para antecipar a velocidade dele, que ele é um jogador veloz e sabe fazer gols. É isso que o mano está querendo. Vai o Corinthians, Dentinho. Levantamento feito para o Alessandro, melhor para a retaguarda. Dutra. Bem-vindo ao esporte. Dá a impressão que o esporte já se reequilibrou depois dos dois gols. Lateral bola para a equipe do esporte. Dutra. Domingo tem esporte e Palmeiras para todo o Brasil, menos para Recife. Falta cometida pelo Alessandro, marcada pelo árbitro. Futebol na Band, muito mais emoção. Kia Motors, o poder de surpreender. Olha a bola jogada aí no campo de ataque do esporte. Leandro, Dutra, dois na marcação. Você vê que o mano, ele nas laterais, né? Você que sabe bem, ele põe dois, né? Então, o que ele fez? O Carlos Alberto não é um ala, né? O Carlos Alberto é lateral, ele espera a descida do Dutra e principalmente a passagem do Fábio Gomes, que era um volante no Paulista de Jundiaí, tá jogando como um quarto homem no meio campo para jogar nas costas do Carlos Alberto. E o Carlos Alberto, como não está indo à frente, tá jogando como lateral, já desarmou de 4 a 5 bolas e tá muito bem no jogo o Carlos Alberto. Essa bola não dá mais. Esse é o problema do esporte, que não tem a posse de bola, não mantém a bola e toda hora entrega a bola para o Corinthians. No lance final, especial Dia dos Namorados, você pode comprar um carro Sorento e mais um carro Kia Picanto por um preço bem pequeno. Envie um SMS do seu celular com o valor do lance para 49766. E olha o Corinthians chegando. Jogada feita pelo Herrera. Vamos ver o que ele faz. Levantamento é bom, perigoso. Toque de cabeça do Diogo Rincón, vai saindo pela linha de fundo, tiro de meta. E você que está mandando o seu lance, se ele for menor e único, os dois carros serão seus pelo valor que mandou na mensagem. Digite apenas o valor do seu lance e nada mais. E atenção, seu tempo está acabando mesmo, hein? Você só tem até o dia 12 agora para participar. Vamos lá, hein? Vamos lá que você vai comprar esses dois aí. 40 minutos, primeiro tempo no Morumbi, 2-0. Bom corte feito pela zaga corintiana ali pelo Chicão. O Alessandro passou. Olha o Eduardo. Herrera. E o Alessandro surgiu sozinho na boca do gol. Não passa a bola. Se vai pro Dentinho, ele tá livre. A bomba! Fabinho de fora da grande área, bem colocado o Magrão. Perna esquerda, de bico quase. Não é mole não, hein? Acertar um chute desse. Esse é o problema do esporte. Como o esporte não consegue marcar, principalmente essa saída de bola do Corinthians, o Corinthians rouba a bola. Você já disse bem em relação ao Carlos Alberto e o Dentinho, marcando forte. É o Carlos Alberto que vai encostar aqui, não tem problema o Carlinhos lá, ó. Ele já marca o Fábio Gomes, aí não dá espaço para o outro lateral que desce, que é o Luizinho agora. Boa bola virada para o Luizinho. Chegou perto da grande área, boa oportunidade para o esporte. Levantamento, corta bem de cabeça. Esse eu vou te contar, William. Volta para a equipe do esporte, Dutra. Bateu pro gol, para fora. Futebol na Band. Muito mais emoção. Sol Shot, gelada do começo ao fim. Duas famílias e uma rivalidade que parece não ter fim. Amanhã, 8h15 da noite, capítulo inédito de Água na Boca, aqui na Band. Vamos ver o escanteio para o time do esporte. Carlinhos Bala vai cobrar. É o menorzinho, levantou na boca do gol. Que maravilha o pulo do Fabinho. Esse joga muito, viu, Luciano? Fabinho, para mim, um dos grandes volantes do futebol brasileiro. E mostra isso da sua volta da França. E
incorporando o Corinthians e melhorando muito a parte técnica dele. Ele dá uma... Olha como ele ajuda, ó. Ali não é jogada dele, ali é jogada do lateral. Ele vai lá e rouba a bola do adversário. E a sobra para a equipe do Sport. Daniel. Vamos caminhando para o finalzinho do primeiro tempo. O Herrera está ali ajudando. Futebol na Band, muito mais emoção. Yamaha, por um preço que você vai se apaixonar. Logo depois tem Boris Casoy no Jornal da Band, quer dizer, o Jornal da Noite na Band, né? O Jornal da Band já foi com o Boechat. Olha o Fábio na boca do gol, bom cruzamento. Toque foi do Leandro, pega o goleiro Felipe. Tá melhorando o Sport, tá a fim de fazer o seu golzinho que recoloca o time do Sport na grande final. Exatamente, você vê a primeira jogada, 42 minutos, 43 minutos no primeiro tempo, que o Fábio Gomes faz um cruzamento pro Leandro Machado sair em velocidade e fazer aquilo que ele sabe fazer de melhor, que é a cabeçada, né? E aí, o Felipe bem posicionado. Tanto é que o zagueiro não conseguiu acompanhar a jogada. Olha o Herrera que joga. Veja o Carlos Alberto, fugiu, chegou na boca do gol, Magrão! Bentinho bateu bem, bateu rasante com essa grama escorregadia, mas o goleiro Magrão fez uma grande defesa. É um grande jogo. Jogo leal, sem nenhum pontapé, sem nenhum tipo de provocação. Lamentavelmente o segundo gol do Corinthians surgiu de um erro da arbitragem. E não marcar uma falta, mas erros acontecem. Só que desta feita a defesa estava aberta e o Corinthians chegou lá. Mais um. Vamos para 46 desse primeiro tempo. 2 para o Corinthians, 0 para o Sport. Corinthians tem o segundo tempo para tentar ampliar essa vantagem. E o Sport terá 45 minutos para tentar pelo menos um golzinho, que será fantástico para o time de Pernambuco. Bola fora, arremesso lateral. Fabinho, que o Fabinho tá correndo, seu Neto? Não, é, porque ó, o Fabinho, taticamente, ele arrebenta com o time do Sport, porque ele marca do lado esquerdo, marca do lado direito. Eu não sei se ele é o cara que mais desarma a bola e dá sequência pra jogada. Não é aquele que desarma a bola e entrega no pé do adversário. Melhor homem em campo até agora, pra mim, é o Fabinho. Pelo menos nesse primeiro tempo. E olha o Sport, chegou o Carlinhos Bala, vai pra grande área. Mal, Carlinhos, tem que enfrentar, meu filho. O Fabinho tá na marcação. Liberdade absoluta, Luizinho cruzou na boca do gol, chegou Leandro, cabeceou, Felipe, sai e pega. Cabeçada foi do Fábio Gomes. Bem, o Neto já deu a sua opinião desse primeiro tempo, já elegeu o jogador Fabinho como melhor. Vamos ver esse ataque do Corinthians, uma bomba da grão do Herrera. Professor Godoy, como foi a arbitragem, Godoy? Bem, Luciano, nós tivemos erros na não marcação de escanteios, na marcação de lateral equivocadamente, domínio daqui do Dutra com o braço aqui, que os dois, tanto o árbitro como o assistente número um, viram e não marcaram. O segundo gol do Corinthians, o Éber teve uma participação efetiva e grave, porque entendeu que o Luciano Henrique simulou quando ele realmente sofreu e recebeu a falta do Carlos Alberto. Portanto, erros que pesaram, inclusive, na confecção do placar. Portanto, medalha de bronze no primeiro tempo. Só devo ressaltar a condição física do Éber, que está muito boa. Medalha de bronze, portanto, para o Éber, melhor jogador, o mega desse primeiro tempo, eleito pelo jogador, o ex-jogador, excelente comentarista Neto. O Fabinho termina o primeiro tempo, vamos lá, Fernando Fernandes e também Petrin. Ô Carlos Alberto, vem cá, na dividida de bola que saiu o segundo gol do Corinthians, você fez falta ou não lá no Luciano? Como é que foi o lance? Ele já tinha feito a falta em mim, eu só acertei a bola e ele caiu, foi contra-ataque bom. Você não deu um rodo nele não? Não deu não, pode ver na televisão, ele tinha feito primeiro em mim, eu toquei antes a bola. Obrigado, Petrin. Deixa eu ver com o Carlinhos Bala. Primeiro, como é que surgiu essa orientação de você jogar tão recuado no começo do jogo, quase como um lateral direito, Carlinhos? Queria que você falasse também sobre esse primeiro tempo. Não, marcando ali a subida do Fábio Santos, que é uma peça forte que o Corinthians tem. E, minha parte ali do lado lá, ele não foi nenhuma. É complicado, a gente faz as coisas tudo certo e depois vem aqui pra levar dois gols. A gente vai levar a bola, foi falta aqui, o Luciano correu por trás e o juiz não deu. Então a gente tem que passar por cima disso também. Tá aí o Carlinhos Bala, Luciano. Muito bem, 0 a 0 Fluminense e Boca.
Olha aí, Godoy, é nós aqui, que beleza, na Band. Muito obrigado à torcida pelo carinho. Voltaremos já já. Futebol na Band, muito mais emoção. Segure-se no sofá. Oferecimento Casas Bahia. Aqui, atendimento e dedicação jogam juntos. Vai embora, tentou a jogada individual, bateu pra gol, uma bomba! Dentinho, que tinha dito que faria o jogo da sua vida, botou acima da meta e acorda, explode a torcida do Corinthians aqui no Morumbi. Vai Dentinho outra vez pra dentro da grande área, fintou, invadiu, bateu, perigosa bola do Dentinho, dois grandes lances pro Dentinho, quase na marca dos seis minutos, passou Carlos Alberto, foi lançado, atenção, bateu pra fora. Olha a cabeçada, liberdade, em cima da linha de gol, voltou, gol, o Dentinho, André, boa velocidade, boa bola, se virar é meio gol, agora, agora, ela vai falar. Bem, já voltamos, estou dizendo que a comunicação vai ser feita aí para o nosso querido Belo. Termina, portanto, o nosso primeiro tempo aqui, os melhores momentos, os dois gols. Deu para você ver que aí realmente teve muita emoção. E agora o Sport vai tentar nesse segundo tempo pelo menos um golzinho. E o Corinthians, é claro, ampliar. Quem vai ganhar com isso é você, né? Vai ser um jogão, não tenha dúvida nenhuma. Futebol na Band, muito mais emoção. Bom, de volta aqui o estádio Cícero Pompeu de Toledo para lembrar você o seguinte, o Dia dos Namorados está chegando e no lance final você pode comprar no maravilhoso carro Sorrento e mais um carro que é Picanto por, olha, um preço bem pequeno. Envie agora uma mensagem de texto ao seu celular com o valor do lance para 49766. Se ele for menor e único, os dois carros serão seus pelo valor que mandou. Na mensagem digite apenas o valor do seu lance e nada mais. Tá bom? Você ainda recebe o status do seu lance. O status quer dizer o seguinte: olha, o seu lance tá bom ou não tá bom? Você já sabe como é que você tá. Tá entendendo? É que aí você fala, se não tiver bom, você liga de novo e tenta. Quanto antes você participar, mais chance você tem para saber se ele é o menor e único. Tá bom? Vamos lá, hein? Tá voltando o Corinthians para o segundo tempo aqui no estádio Cícero Pompeu de Toledo. E com ele o repórter que está ao lado do Corinthians, trazendo se tem novidade ou nada. Mas antes disso eu quero mostrar uma marquinha que é sempre bom, né? Que é da Fórmula Indy. A Fórmula Indy cada vez ganhando mais espaço entre nós brasileiros. Vamos ver o que tem de bom da Fórmula Indy. Corrida em circuito oval é sinônimo de emoção. E se o oval é o do Texas, pode multiplicar por 5. Algumas das chegadas mais apertadas da história da Fórmula Indy aconteceram no Texas. Em 2002, Jeff Ward bateu Al Unser Jr. também por muito pouco, 11 milésimos. Sam Hornish tomou o troco em 2005. Thomas Scheckter venceu o americano por 53 milésimos. No ano passado, nova vitória de Sam Hornish Jr. Ele venceu Tony Canahan por 78 milésimos de segundo. No próximo sábado, a partir das 10h30 da noite, a Band mostra ao vivo o Grande Prêmio do Texas, sétima etapa da Fórmula Indy, onde pelo menos 6 pilotos prometem disputar assim cada curva da corrida. E que será maravilhoso, você vai acompanhar pela Band com a transmissão de Théo José, a participação do Celso Miranda e mais Vini Hellman e toda a equipe de esportes da Bandeirantes. E olha, no Band Sport Clube, Djalminha vai fazer um papinho de boleiro com o nosso querido Fernando. Foi bem no papo de boleiro, Fernando? Foi, Djalminha, uma figuraça. Herrera, por favor, tem bola perdida para você? Ah, eu não sei, eu sempre
sempre falo a mesma coisa, tento ajudar a minha equipe, fazer as coisas bem para meus companheiros. É interessante, você acredita em todas, né, cara? Ah, eu acho que o jogo de futebol é assim, tem que pensar sempre que vai ganhar a bola, sempre que vai, a bola vai ser nossa e um tenta fazer o melhor. Como eu falei, quando eu perdo uma bola, meu time se mata para recuperar, e quando um companheiro meu perde a bola, eu também me mato para recuperar a bola. Bela definição do Herrero. Corinthians não tem mudanças. No Sport, uma alteração, Luciano. Saiu o Luciano Henrique, número 10. Entrou o Roger, atacante, número 18. E assim, o que você achou do primeiro tempo? Não foi o Sport dos últimos jogos, né? Qual foi a conversa no vestiário? Não, nós demos muito espaço para o Corinthians jogar, né? Não aproveitamos, não tivemos qualidade nos passes, não conseguimos sair de trás. E a pressão do Corinthians foi avolumando e foi crescendo e acabamos tomando os gols. Mas agora nós modificamos um pouco, vamos tentar fazer os gols aí que tira esse peso dessa derrota aí. Quem vai armar o time no meio campo? Nós estamos usando o Carlinhos vem jogando assim e nós estamos usando assim. Luciano. Maravilha, Nelsinho, equilibradíssimo, né? É, equilibradíssimo. A gente respeita muito quando o treinador faz uma substituição para tentar ser mais ofensivo, né? Mas ele coloca dois atacantes, que é o caso do Leandro Machado e o Roger, que tem o mesmo estilo. O Carlinhos Bala para fazer o homem de criação, que eu acho que ele não deve fazer isso, porque eu sempre vi o Carlinhos Bala jogando como atacante, fazendo os gols. E aí vai ficar Fábio Gomes e Sandro Goiano e Daniel, mais três volantes. Então o Corinthians pode ganhar o meio campo com essa substituição que foi feita pelo Nelsinho. Vai atacar? Vai. Mas vai perder o meio campo. Vai começar o segundo tempo. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo desta grande decisão da Copa do Brasil. O caminho mais curto para a Libertadores. Corinthians 2-0 o primeiro tempo. Ainda o Corinthians com o Alessandro. Recuperação da equipe do Sport. Próxima quarta-feira, Corinthians vai até a ilha para enfrentar o Sport. Mas antes, no domingo, pelo Campeonato Brasileiro, o Sport recebe a Sociedade Esportiva Palmeiras. Jogo que será mostrado pela Band para todo o Brasil, menos para Recife, a capital pernambucana. O André Santos botou para fora. E a lateral bola para a equipe do Sport. E o Roger estava lá. Melhor para o André. E a bola colocada para fora pelo jogador do Sport, tiro de meta. Mas tudo que o jogador do Corinthians queria era isso, né? O Roger não precisava. Tem jogador que eu vou falar uma coisa, às vezes o cara precisa pensar um pouquinho, né? Acima de tudo, a verdade. Jornal da Noite com Boris Casoy. Daqui a pouco, logo após o futebol. Tudo isso aqui na Band. E a bola colocada para fora, arremesso lateral para a equipe do Sport, hein? O árbitro foi correndo lá, avisou a bandeira. Vai o Luizinho, tá aí o Mano, preocupadíssimo, Roger, tá chegando o Roger, um jogador mais alto, tem habilidade, bola tocada para fora, arremesso lateral, tava pedindo o capitão corintiano William, o último toque do jogador do Sport. Vamos ver no lance aí, nossa senhora, aí você vê direitinho como é que é, né? Virou Daniel, boa bola pro Dutra. Tem condições, levantou para a grande área, mesmo não levantou, passou, Carlinhos cruzou. E a sobra para a equipe do Sport. Começa bem o segundo tempo, Daniel. Boa bola virada para o Dutra, vai apertando o Sport. Tentou fintar, tentou levar, cruzou na grande área, três jogadores do Corinthians. E o rebote. Pegou, bateu para o gol, Felipe, a jogada do Leandro. Dá um certo ânimo para o torcedor do Leão, a equipe do Sport. E a preocupação para o torcedor corintiano. Nelsinho deve ter tido uma conversa realmente mais séria no vestiário com seus jogadores. 2-0 Corinthians. Foi lá para a tabela, recuperação para a equipe do Sport, pensando o Goiano. Parece que vem com outra fisionomia, equipe do Sport, hein? E olha a jogada individual que faz ali o Leandro. E a bola colocada para fora é do Sport. O Diogo Rincón quem cortou. Diga, Neto. O Sport já, depois que tomou o segundo gol, a caneta do Leandro Machado, uma caneta maravilhosa, só quem sabe jogar bola que sabe fazer isso. Agora, o Sport já quando estava 2-0, o Sport tinha melhorado.
sabe? Tinha ido um pouco pra frente. E agora o esporte também tá indo pra frente. Tanto é que o Daniel e o Sandro. Olha aí, Luciano Roger. Olha a cobrança pro Roger. Carlos Alberto ainda dominou, bateu, carimbou zagueiro, mas ainda o time do esporte. Olha a bomba do Goiano. Só para terminar, Luciano, ali agora o William está no chão porque tomou uma bolada no estômago. O time do esporte já adianta a marcação, a defesa já sai lá de trás e já está aqui no meio campo marcando forte, porque o esporte precisa fazer um gol. O que o Corinthians está tomando agora é a mesma pressão que o esporte tomou do time do Corinthians. O Corinthians não consegue sair jogando. Eduardo Ramos já brigou com o Carlos Alberto, que entregando a bola para o time do esporte, e não coloca essa bola no chão. Toda hora dá bola para o esporte, o que está errado. E o Diogo Rincón não tem condições de jogar bola. Ele está machucado, ele não consegue esticar a perna. Pois é, Neto. Como nós informamos lá já na última partida do Corinthians, ele vai operar o joelho assim que terminar a Copa do Brasil. Não é nada grave, deve ser feito uma artroscopia, mas ele está jogando na base do sacrifício, exercício, tratamento, está indo embora. Veja o esporte, a torcida do Corinthians sente que o time está sendo abafado pelo time de Pernambuco. E a torcida joga na arquibancada. Bom corte feito pelo capitão William. Recuperação do número 4, né? Do lado de lá o Durval. E a bola para fora. Futebol na Band. Mais emoção. Chegou o Time Mania, a nova loteria da Caixa. Aposte. Vários torcedores na sala especial da Band, vendo agora a descida do Sport. A bola foi aberta lá pro Dutra. Bola colocada para fora pelo Carlos Alberto, escanteio para a equipe do Sport. O árbitro chamou ali a atenção do Roger, que queria a falta, escanteio para a equipe do Sport. Lá vai para a cobrança o Luizinho Neto, sai do lado direito, vai lá para o lado esquerdo. É o terceiro escanteio do Sport, o Corinthians já teve 4 a seu favor. Nunca esqueça da loteria da Caixa. Olha só a cobrança do escanteio. Está dentro da grande área orientando. Mas lá vem o esporte, a torcida sabe que o Luizinho bate bem esse escanteio. Bateu, saiu o Felipe. Tem treinador que às vezes precisa enxergar o jogo, e às vezes o Mano demora muito para enxergar esse jogo. Se o esporte colocou o Roger, 3 atacantes, né, e o Corinthians joga com 2 zagueiros, o que o Corinthians tem que fazer? Pô, tira o Diogo Rincón, olha aí, Luciano. Olha o Carlinhos Bala, vai na grande área, pode por lance individual, oh, bateu pro gol, pra fora! Ele pegou de surpresa numa bola misteriosa, batendo de 3 dedos, Neto! Batendo de 3 dedos pra tentar fazer o gol. O que que o Mano tem que fazer? Pô, faz a substituição pra arrebentar aquilo que o Nelsinho tava querendo. Pô, tira o Diogo Rincón, coloca o Nilton como volante, marca um dos atacantes, o menino que entrar. O Nilton marca o Roger quando sair para pegar essa bola, e os dois zagueiros ficam com os dois atacantes. Aí perde o meio campo, o Sport ganha jogadas, tem a posse de bola e já está merecendo fazer o primeiro gol. Precisa demorar tanto para enxergar o jogo? Carlinhos, 2 para o Corinthians, 0 para o Sport. Carlinhos Bala, bastante retraído, mas trabalha a bola com muita categoria. Agora demorou demais, hein? Sandro Goiano. Dá tempo para a volta do Corinthians. Achou no costado ali pelo lado esquerdo de novo. Leandro cruzou. Chegada é boa. Perigosa dentro da grande área. E acaba ganhando escanteio o jogador Fábio Gomes. Alessandro botou para fora. Pressão total do time lá de Recife. O lado Recife. Bola que vai ser colocada na cobrança do escanteio. Um abraço especial para o Rafael, para a dona Luciane, para o Pascoal, para o Jair, para a Olina, Miguel, torcida do esporte em peso acompanhando a Band. Já já vou dar os corintianos. E tem cada corintiano que não é brincadeira. Olha a cobrança, bola fechada. Exemplo daqueles ilustres torcedores do esporte que acabamos de citar. Bola colocada para fora, escanteio. Quer ver um deles? Austin Oliveto. O Dan Stubel, que é um extraordinário ator corintiano doente. Gente boa, Dan. Gente belíssima. Pelo amor de Deus. Grande ator e grande homem. Nosso Boni, José Bonifácio Oliveira Sobrinho, é corintiano. Vamos ver a cobrança do escanteio pelo Luizinho.
Tá autorizado. 2-0 Corinthians. Tá aberta a zaga. Quase que o Fabinho cortou. E a sorte foi do Corinthians. Corinthians tem muita gente perdida ali na volta. E a bola cai na retaguarda do time do Sport. Dutra. Já passou a meia cancha. Já vamos para a marca dos 9 minutos. 2-0 Corinthians. O arremesso lateral. Futebol na Band. É mais emoção. Casas Bahia. Aqui atendimento e dedicação jogam juntos. De novo o time do Sport. Vai chegando com perigo. Carlos Alberto na marcação. Fabinho. Diogo Rincón estava ali do lado. Que toque feito, hein, rapaz? O Herrera, dizem que ele é grosso, hein? Diogo Rincón, vai embora. Tá lá chegando o Herrera. Acho que qualquer torcedor queria ter o Herrera na frente com a camisa do seu time. André. Botou, olha só a liberdade pra fora. Diogo Rincón perdeu o gol. Eu quero ouvir o Godoy, porque parece que ninguém deu nada. Godoy. Jogada toda legal, Luciano. O Herrera, no primeiro contato físico que ele tem, ele se joga tentando cavar um pênalti e sobrou a bola pro Diogo, limpa, nada a reclamar, tudo jogada limpa. Vai embora o time do Sport, 2-0 pro Corinthians. O Corinthians teve grande oportunidade. Luizinho. Carlinhos Bala. Bola foi virada lá para o Fábio. Daniel. Chega Dutra perto da grande área. Insiste a equipe do Sport. Cruzamento foi bloqueado. Escanteio mais um. Alessandro. Pelas minhas contas, acho que foram 6 escanteios nesse segundo tempo, 10 minutos do jogo. A pressão que o Sport exerce em cima do Corinthians, e o Mano ainda não tomou uma atitude para modificar a forma do Corinthians jogar, e o Sport muito bem no jogo. Aí, ó, 6-4. Vai para a cobrança a equipe do Sport do escanteio, placar em 2-0, Corinthians bateu bem. Tirou Fabinho de cabeça, que até agora é o melhor jogador pro Neto, é um mega jogador. E o Bandeirinha está dizendo o seguinte, que o cidadão vinha da posição B para a posição A e deu impedimento, Godoy. É, ele esperou aqui o Milton Taviano, assistente número 1, ficou aguardando o retorno lá de quem cobrou o escanteio, né, que ficou dormindo lá. O Dutra dominou a jogada. Não é isso daí. O Dutra dominou a jogada com o peito, quem tinha cobrado o escanteio estava lá atrás e veio receber aqui na posição irregular. Eduardo trabalha para a equipe do Corinthians. André. Cuidado que ele manda uma bomba daí, hein? Olha lá, só que mandou errado. A bola para fora. Pois não. Um detalhe do Mano, já faz 5 minutos que ele tá com as súmulas, com as papeletinhas e uma caneta na mão. Quando vai fazer uma substituição, ele entrega pro quarto árbitro. Ele tá faz tempo pensando o que vai fazer, viu? Levantamento feito pelo Magrão. Fabinho de novo cortou de cabeça. Impressionante a participação do Fabinho nessa partida. Os números são todos eles favoráveis ao Fabinho. Destruição, passe, cabeçada, impressionante. Ele não errou um passe. Esse Fabinho é o Fabinho do São Caetano, do Corinthians, antes dele ir pra frente. Tá jogando muito. Trabalha a bola o Corinthians e a torcida dá um show à parte aqui no Morumbi. Como vai dar a torcida do Sport quarta-feira na ilha, tenho certeza. André Santos. Ei, Dentinho. Bola fora, tiro de meta. Outros corintianos ilustres. Temos simplesmente o presidente do Brasil, o presidente Lula, né? Luiz Inácio da Silva. Nosso querido Falco, que é outro presidente, que é presidente da Telemar, da Oi. Nosso querido Johnny Saad, que é o presidente das organizações Bandeirantes, enfim. Não é por falta de corintiano, não. Tocovic. E não é por falta de torcedor do Sport. Sandro Goiano. Vai bem. Levantou, botou na área. O Bandeira deu o impedimento. E o árbitro deu pênalti. E o árbitro parece que deu pênalti. Ele olhou agora pro Bandeira e voltou atrás, Godoy. Se
se aconteceu o impedimento, ele marcando o pênalti tem que voltar atrás, porque prevalece a posição de impedimento. Olha só onde está o Leandro Machado. Então aqui nesse momento aqui é que o impedimento foi marcado pelo assistente e demorou para apitar o Weber. Aqui ele faz, sofre a falta, o Weber corre para a marca do pênalti, né? Mas o pênalti, o impedimento já havia sido marcado de maneira correta. Portanto, não adianta o pessoal do Sport reclamar, porque o pênalti não pode ser marcado. A primeira irregularidade foi o impedimento que aconteceu do Leandro Machado. E não vai demorar muito se continuar dessa forma. Está aí o Fernandinho muito bem, mostrando o Mano Menezes com a cardineta ali, né, parecendo que ele vai comprar pão na padaria do seu João, né, e não consegue modificar a forma do Corinthians jogar. E o Sport bem no jogo, o Nelson modificou e colocou o time à frente, já teve 6 escanteios, agora quase um pênalti, né, teve a jogada, mas é uma jogada de gol, só que pressiona o time do Corinthians. O Corinthians não consegue sair, o Mano não modifica a forma de jogar. Agora vai. Coloca o Nilton, tira o Diogo Rincón e fortalece o meio campo e dá liberdade. Ele vai colocar a Costa, né? É isso aí. Preparada a Costa na equipe do Corinthians, bola colocada para fora, tiro de meta. Futebol na Band, muito mais emoção. Cartão Ipiranga, peça já o seu. Vem o Sport na boca do gol, Carlinhos acaba errando, botando para fora. Mas é aquele negócio, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Esse ditado é mais velho do que não é. E é verdade. Mas é um ditado que, né? E se o Carlinho fosse um pouquinho mais calmo, se ele desse um tapa na bola, o William faria o pênalti em cima dele. Ele bateu a bola mal posicionado, e aí teve a oportunidade para fazer o gol. É o que o Sport quer, fazer um gol para poder lá na Ilha do Retiro ganhar o jogo de 1-0, né? Só que o time do Corinthians ainda perde no meio campo. Toda a bola é da equipe do Sport. Sai Rincón. Vai sair Rincón, vai entrar Acosta. O jogador Acosta. Bola para fora, arremesso lateral. Vamos ver se com isso o treinador do Corinthians arruma um pouco o Corinthians, porque o Sport manda nesse segundo tempo. Já merecia ter feito um gol. Na marca dos 15 minutos para 16. Torcida não gostou muito da substituição, não, hein? E lá vai a Costa. E vem o Sport. Sandro Goiano. Está aberta a defesa do Sport. Mas acaba não levando, não conduzindo. Bola fora, a bola bateu exatamente. O Dentinho não teve a chance de passar pelo Igor. 16 minutos para 17 do segundo tempo. Se terminar o futebol, você tem um Jornal da Noite com Boris Casoy. A verdade acima de tudo. Hoje encontramos com o nosso queridíssimo Leão Lobo, que está se preparando para ir para Parintins. Vocês vão ver que gente finíssima, o nosso querido Leão Lobo. E a Band vai lá, Band mostrando o Brasil, para você do Amazonas, para você de todo o Brasil, vem aí a festa de Parintins. Bom cruzamento para a grande área, Carlos Alberto. Mas o Sandro Goiano dominou, que coisa impressionante, só dá o Sport, cruzamento na boca do gol, Felipe pegou. E para mim, vai continuar dando Sport, porque na minha visão como comentarista, o Mano errou na substituição. Ele coloca a Costa para ficar um pouco mais como centroavante junto com o Herrera, e o Dentinho volta para ajudar na marcação, fazendo aquilo que o Diogo Rincón não estava fazendo e que nem deveria entrar em campo. Eu colocaria um jogador de marcação para dar mais liberdade para o Eduardo, mas o Acosta também pode chegar lá e fazer aquilo que ele é acostumado a fazer, faz o terceiro gol, mata o jogo. Lateral, bola para a equipe do Corinthians. Duas famílias e uma rivalidade que parece não ter fim. Amanhã, 8h15 da noite, capítulo inédito de Água na Boca. Tudo na Band para você. Leva aí o time do Sport. O árbitro acabou marcando a falta ali, hein? Você que está chegando, aquele abraço. Você está acompanhando a melhor transmissão aqui na Band. Olha a falta, ergueu o pé demais. Não dá nem para discutir, né?
Não, foi não. Acima da cabeça. Diga. Não, vambora. Segue o jogo. Corte feito pelo Sandro Goiano. Igor. Daí pro Magrão. Torcida do Sport tá lá atrás. Torcida jovem, a gangue do Sport. O pessoal veio com tudo para São Paulo. Tá vendo o Sport melhor no início desse segundo tempo. Teve quase para fazer um gol. Lá vai o time do Corinthians. Cuidado com o contra-ataque. Bola mal colocada. Foi mal colocada de presente, favorecendo a equipe do Sport. O André Santos de vez em quando dá uns canudos aí que é duro a gente entender para onde que ele vai. Ali ele quis cruzar, que ele pegou mal na bola. Daniel. Temperatura em São Paulo de 18 graus. E choveu nessa madrugada e a gente sabe o que acontece em Pernambuco, que choveu muito essa noite. Ruas alagadas, todo mundo grudado na televisão, vendo a Band. E vendo a clube, tá na clube, tá bom demais. Aquele abraço pra você. Tirou. André. Leva com a perna esquerda. Foi pra tabela, passou o André. Agora o momento é bom. Se enfiar no costado, apareceu pra fazer o corte do zagueiro central, Igor. Bom ataque do Corinthians. Veja bem a passagem e como se movimentaram os jogadores corintianos. Grande presença do Igor. É uma jogadinha que levanta o moral do torcedor do Corinthians. Vai André Santos para a cobrança do escanteio. 2 a 0 Corinthians. Dos 20 minutos, levantou, perigou e a bola cabeceada. Diz o árbitro que a bola foi pra fora, tiro de meta. Tá aí o Mano. Mano, acorda, Mano, porque o Neto já disse que você mexeu errado, hein? É, pode até dar resultado, até porque ele é o treinador, ele acompanha. O meu raciocínio em relação. Aqui o Sport vem fazendo nesse segundo tempo que joga mais que o Corinthians. O Corinthians fez os dois gols, é normal o time do Corinthians voltar, sair na marcação. Essa é a jogada do Corinthians. Pegar a bola, roubar essa bola no meio campo, tocar a bola, ter a posse de bola. Só que eu não faria substituir o que ele fez, eu acho que ele deveria fazer uma situação diferente. Olha o lançamento em profundidade, bom, feito pelo Fábio. Tá chegando a equipe do Sport na grande área, o Carlinhos Bala tá por trás. Bom corte do André. Ninguém avisou na saída ali que tinha jogador do Sport, complicou a vida. Arremesso lateral para a equipe pernambucana. Nelson. Sabe o que ele tá falando? Dá para entender perfeitamente, até porque o Vanusa é um monstro. Ele pede para que o Roger fique dentro da área. Encoste no Leandro Machado para que o Carlinho saia e jogue essa bola dentro da área. Para que os dois atacantes, os dois homens altos, possam fazer o gol de cabeça. E aí agora o Mano vai fazer a substituição que eu acho que ele deveria fazer. Que ele errou a sua primeira substituição e vai acertar a segunda. Aí ele tira o Dentinho, na minha opinião, ou Eduardo Ramos, que machucou, e coloca o Nilton. E olha o Corinthians, a velocidade é ótima, não deu certo ainda para o jogador Chicão, mas ainda conseguiu cortar. Aí o Dentinho levantou para a grande área. Era o quarto Daniel Paulista. Fica a defesa aberta e falta para a equipe do Sport dentro do círculo central, pois não. Olha lá o desentendimento do Sandro Goiano com a Costa. O Acosta não gostou que o Sandro Goiano não gostou que o Acosta deu nele sem bola. E ninguém gosta, né, o Petri? Realmente o homem ficou bravo. Olha o time do Sport. Chega Leandro. Luizinho. Olha o Luizinho Neto. O Nelsinho ficou desesperado porque a defesa do Sport está aberta. André Santos, cruzamento para o Acosta. Vamos ver o Alessandro. Chegou, dominou. Chama Dutra, marcação do Dutra. Sai. É,
E já já substituição na equipe do Corinthians, hein? Fabinho. Eduardo Ramos, você. Diga. Eduardo Ramos. Sai Eduardo Ramos e entra... Newton. Muito bem. E o Sport pode ir nessa, que é boa, Carlos Alberto. Levantou o corte de cabeça, tá feito lá atrás pelo Durval. Só que o passe foi errado, né? Alcinho disse que tem que valorizar o passe. Chega o time do Corinthians. O Acosta não passou. E o Boca faz 1-0 em cima do Fluminense. Que coisa, hein? Só falta ser do Riquelme. Palermo. É. Bom, quando não é um, é outro, né? Palácio. Agora é um segredo, tá aí a substituição, é impressionante, né? O Boca vem no Brasil, joga no Maracanã como se estivesse jogando em outro lugar, nem na Bomboneira, né? Aqui no Morumbi o pessoal vem, que coisa, não? É, o jogador argentino, além daquilo que o Fernandinho disse do coração, da raça, e eles têm mesmo, tá? A substituição entrando o Newton para marcar. Vai ter uma substituição também aí, né, Petri, da equipe do Sport, né? Exatamente, vai entrar o Evandro, né? Jogador de meio campo, Everton, aliás, número 15. Everton, número 15. A preocupação do Nelsinho Batista é com o aspecto físico, né? Porque ao contrário dos times que disputam o Campeonato Brasileiro e a Copa do Brasil ou a Libertadores, o Sport não vem poupando ninguém. Vem jogando quarta, domingo com o time titular. E agora nesse jogo aí, atacando o Corinthians e se preocupando com a defesa, a preocupação é com o aspecto físico. Deixa eu perguntar aqui pro Everton. Quem que vai sair, Everton? Sandro. Sai o Sandro Goiano, número 8. Você vê, aí já colocou o Roger. Coloca agora o Everton para entrar no lugar do Sandro, que é um marcador. O time do Sport vai para cima com tudo para tentar fazer o gol. Aonde o Corinthians agora entrou o Newton para ajudar na marcação, vai liberar muito mais ainda o Acosta e principalmente o Dentinho e o Herrera, aonde o Corinthians pode ter a oportunidade de fazer o terceiro gol. Porque o Sport tem que fazer um gol para que ele possa brigar realmente com mais facilidade em Recife para tentar o título. E o Fluminense empata no Rio, Washington. Um Fluminense, um para o Boca. Seria para o Roger. E esse resultado classifica o Fluminense, porque o primeiro jogo lá foi 2-2 fora de casa. E tem um gol de vantagem, né? Verdade. Imagina o desespero do torcedor do Fluminense no Maracanã em todo o Brasil, hein? Seu Tete Alfonso já comeu aquele cachimbo hoje duas vezes. Olha lá, Washington está dando o placar aqui, eletrônico, 1-1. Lateral bola, futebol na Band, muito mais emoção. Kia Motors, o poder de surpreender. Vai o Sport, boa antecipação do capitão. Chicão cortou. E a saída do goleiro. E olha, eu vou dar um conselho para você, realmente, conselhos que a gente não dá, vende, mas para você a gente lembra. No lance final especial Dia dos Namorados, você pode comprar um carro Sorento e mais um carro Kia Picanto por um preço bem pequeno. Envie um SMS do seu celular com o valor do lance para 49766. Se ele for menor e único, os dois carros serão seus pelo valor que mandou. Na mensagem, digite apenas o valor do seu lance e nada mais. E atenção, hein? Seu tempo está acabando. Você só tem até o dia 12 agora para participar. Mande agora o seu lance para 49766. Valeu. Professor Ari, lá do colégio, boa viagem. Torcendo demais para o time do Sport, acompanhando o jogo. O Jorge, que é o... Seu filho é roxo, torcedor do Sport, só quer um golzinho, né, Jorge? O pessoal só quer um golzinho para poder chegar praticamente em condições de igualdade, porque 2-1, um simples gol, é como o Fluminense. Tomou um gol do Boca, fez o gol, empatou, como foi 2-2 lá, né? Já está praticamente com a classificação garantida. Diga. Eu falava sobre o aspecto físico do Sport, né? O Leandro Machado já sentiu cãibras, daqui a pouco é Newton no time. E o Corinthians está no campo de ataque, vai lá para... Ah, tá certo, ele queria ganhar o escanteio.
Olha o jeito do Acosta. Mas ele é muito bom jogador. Já que você mandou tantos abraços importantes, eu queria mandar um abraço. Eu não sou acostumado a mandar abraço, não, mas eu queria mandar um beijo carinhoso para Mariana, que é corintiana doente, faz aniversário hoje, uma das grandes pessoas que eu conheci na minha vida, a família dela. Um beijão para você, Mário. Olha o cruzamento pro time do Corinthians na boca do gol, botou para fora da grande área. 2 para o Corinthians, 0 para o Sport. E a falta marcada que favorece o time do Sport. Foi feita pelo Newton. E a nossa colega de trabalho, tá, Luciano? Trabalha muito bem na Band, editora é sensacional. Vão virar, virou Daniel. Igor. Seria lá pro Dutra, não. O Dutra tá mais na frente. É o Durval. Igor. Aí agora sim o Daniel. De novo o Durval. Já já a mexida no Sport, 2 para a equipe do Corinthians, 0 para o Sport. O Sport toca a bola. Vai levando com uma certa consciência para o campo de ataque. Aquilo que o Nelson sempre pede para os seus jogadores. Valorizar exatamente a posse de bola. Valeu na cabeçada. Vai entrar no costado da zaga. O árbitro estava em cima do lance. Diz que foi normal, Godoy. Olha, ele não pode dizer que isso foi normal. Há o contato físico, pode não ter acontecido uma falta intencional, mas houve uma imprudência do Igor e a falta deveria ter sido marcada sim. Carlinhos Bala, trabalha, viu pelo lado direito, Luizinho Neto chegou, tocou de cabeça para dentro da grande área. Nilton cortando. Bola fora. E agora sim, alteração, vai sair. Saiu Leandro Machado. Leandro Machado. E entra o Enilton. Número 17 também, atacante, o mesmo jogador que atuou pelo Palmeiras, esteve no Japão também. Está entrando a terceira alteração do técnico Nelsinho Batista. Na verdade, ele jogou muito no Curitiba, né? Chegamos a 30 minutos logo após o futebol. Você tem o Jornal da Noite com Boris Casoy. Dutra. Bem, Dutra, botou na grande área. Tirou o William. Volta o Sport. O torcedor do Corinthians está muito preocupado, hein? O time do Sport alugou meio campo, põe o seu time todinho lá dentro. Mas tem uma coisa interessante que aconteceu, é que o Sport não consegue mais fazer aquilo que ele fazia. Olha o Herrera para cima. O Herrera se meteu na bola atrasada. Que virada! Pintou, bateu! Gol! É do Corinthians! É do Corinthians! Acosta! O gol que o torcedor queria, mas que bombeira na bola atrasada! Agora o Herrera só bate em gol, só bate com a canela, e o passe que ele deu e a visão que ele teve, colocou na cara do gol. E a categoria do Acosta tá lá dentro, é do Corinthians, 3-0, Godoy. Carimba, Luciano, carimba que o gol foi legal. Neto, é com você, Neto. É assim, quando o cara sabe jogar bola é brincadeira. O Acosta, é muito difícil você fazer um gol como esse, porque o Magrão saiu em cima e ele meteu por cima de canhota. Mas o gol saiu porque o Nilton ganhou de cabeça a bola aqui. A bola sobrou pro Herrera disputar com o zagueiro, que tá de brincadeira o zagueiro Igor brincar do jeito que ele brincou, já no primeiro tempo atrasando uma bola pro Magrão, não acreditando no adversário. E aí o Herrera dá um passe fenomenal para o Acosta, que faz um golaço. 3-0, merecido, porque o Corinthians joga muito bem, apesar do Sport no segundo tempo ter melhorado. Lá vai o Corinthians, 3-0, para a alegria dos corintianos em todo o Brasil. E o Luciano, diga. Você imagina a satisfação do Mano, que ele bancou, pediu a contratação da Costa, segurou a Costa no time quando ele não fazia gol, e agora deu resultado.
Vai o Sport, vai o Sport, 3-0 Corinthians. E a torcida do Corinthians está acostumando com o jeito de jogar da Série B. Ou seja, bomba para fora, Chicão já deu um bico para fora. Ganha escanteio a equipe do Sport. 32 para 33, treme arquibancada no Morumbi. Festa do Corinthians, 3-0. Daqui a pouco nós teremos o lance do Xcolo. Primeiro tempo foi pro Dentinho, vamos ver a cobrança com o Luizinho Neto. Do lado esquerdo, autorizado, bateu, fechado, quase gol olímpico, bateu na trave. No travessão, quase gol olímpico do nosso Luizinho Neto, lá vai. Olha o time do Sport chegando, se abrindo do lado esquerdo, o passe foi mal feito. Foi mal feito pelo Fábio. Já arrumou contra-ataque com o Carlos Alberto. Melhor para a equipe do Sport, o lançamento é colocado em profundidade, boa bola, tem condição de jogo. Chegou Roger. Boa fita do Roger, vai bater. Foi na bola o Fabinho, o juiz estava em cima do lance.